Segundo. Ah, não, fica pro TikTok. Aí agora vai acender, vai estar preparando ali pra gente acender a segunda fogueira. A fogueira de São Pedro. Espero que ela dê passar milho. Porque, mas dá que não tá chovendo. É. São João foi que foi muita chuva, Chuva. Aí. não deu passar o milho. Assou o milho no fogão. Mas hoje vai dar passar o milhinho. Não é possível. Tem que levar eles pra lá, tirar ele dali e levar pra lá. Não vou também. Vai pegar em cima, é? Já tá pegando ali, ó. Pronto, o pai acendeu a segunda fogueira. Uma dentro do sítio, outra do lado de De fora. fora do sítio Beija-Flor. Isso não presta, né, minha filha? Bota a caixa de fósforo dentro. Oh. É, mas tá ventando, ela vai pegar. Vai pegar, meu filho. Tá enxergando, não? Pronto. A nossa fogueirinha do sítio Beija-Flor. E viva São Pedro! Tira ele dali. Ô, doido, ô, doido, começou a doideira. A doidice, ó. Tá festejando São Pedro. Quebrar minhas plantas, vá perto dos dois, viu? Sério. Tá festejando São Pedro. Olha, minha joinha, a nossa mesa, que a gente fez de manhã, né? O bolo, a gente fez o bolo, fez cocada sertaneja, não sei o que. Aí que fez, a gente fez o manoel, o milho para assar, uma garrafinha de café, o pãozinho que tá aqui com frutas. Tudo aqui, ó. A nossa mesa para festejar o nosso querido São Pedro. Tá aí. Estamos acendendo uma fogueira de São Pedro aqui na rua.
Agora ela vai. Essa é sua, São Pedro. No nome da minha família. Te pedindo em oração tua proteção. Pega a nossa fogueira. Aquilo é um pneu, foto de carro. A fogueira queima, queima, queimou e pegou, e pegou, e pegou, pegou, pegou. Só tá de lá de dentro. Então é a fogueira de São Pedro. A de lá de fora pegou. Pegou fogo, né? Pegou. O pneu, os dois pneus, só pegou um pneu. Falta o segundo pneu para pegar ela ir embora. E aqui é a mesma coisa. Olha, tem fogo na parte de cima e na parte de baixo. É bandeira 2. Tem uma pá de coqueiro que tá muito molhada. É. E a fogueira de São Pedro queima. Pra gente começar a comer o nosso milhinho assadinho na fogueirinha. Cuidado, manhã, você tá descalça, viu? Em brasa. Olha a noite como é que tá. Tem uma estrela ali, ó. Mas a lua não apareceu ainda. Olha o fogo. Olha Deus fogoso. Olha o fogoso. Fica quietinho aí. Fica quieto. Não apanha e vai sair daqui. Fica quieto. Fica quieto. Menino lá de fora. Daqui tô vendo a rechadeira da chama. Hora de milho, velho. Vamos pegar. Bom, minha joinha, curta, compartilhe, dê seu ok, dê seu comentário. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Feliz São Pedro para todos vocês e sua família. Manhã, dá um lá pro joinha. Tchau, joinha. Feliz São Pedro. Muito coco, viu? A cervejinha geladinha. Amém, painho. Boa noite, joinha. Feliz São Pedro. Se divirta muito. Cuidado. Cuidado, não vai dirigir esse bebê. É, que não é brincadeira. E viva São Pedro! Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, joinha! Até para o ano, São Pedro.